Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Então, olha só. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e aqui na oitava eu fiz apenas 12 pontos, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ok? Agora eu vou medir para vocês verem, tá? Então eu vou medir desta ponta até essa ponta. Aqui, tá bom? Ó. Essa pontinha até essa outra ponta, tá? Deu 23 centímetros e meio, tá bom? Então aqui embaixo, onde tem os 28 pontos, tá bom? Aqui tem 12 centímetros e meio. Daqui até esta carreira aqui, tá? Que a gente fez o triângulo. Daqui até aqui embaixo. Tem 7 centímetros e meio. Ok? E daqui, dessa primeira carreira que a gente fez aqui, até essa daqui. Tá? Tem 6 centímetros. 6 centímetros. Ok? Então agora é o seguinte, a gente vai fazer a tira, tá? Que é para amarrar atrás do pescoço. Então aqui é só fazer uma correntinha bem comprida, tá? Assim, desta forma, tá bom? Na hora que você for voltar para fazer a tira, eu vou fazer só um pedaço aqui, tá? E vou mostrar pra vocês como vocês podem estar voltando aqui, tá? Então, depois de vocês fizerem, tá? A tira bem comprida pra poder amarrar no pescoço. Eu viro aqui ao contrário e vou pegar aqui, ó. Aqui atrás e vou fazer um ponto baixo. Aí eu vou pegando aqui atrás, ó, essa cordinha, e vou fazendo um ponto baixo, tá? Então eu pego aqui atrás e faço um ponto baixo, ok? Então aqui, ó, faltando uma correntinha, tá? Você vai virar a peça dessa forma, vai fazer essa correntinha que falta, fazer um ponto baixo, e aqui você vai continuar fazendo um ponto baixo para cada ponto alto, ok? Até terminar. Então essa tira aqui você faz do tamanho que dê para amarrar lá atrás no pescoço, tá bom? Faz bem comprido, tá? Então agora a gente vai fazer aqui, ó, a tira que vai lá para trás, tá bom? Para amarrar na parte de baixo. Então daqui mesmo eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas aqui no ponto alto atravessado. Eu pulo aqui um, venho aqui no seguinte, tá? Aí eu faço um ponto alto aqui, faço duas correntinhas, venho aqui no ponto alto atravessado, faço um ponto alto, duas correntinhas aqui no ponto alto atravessado, faço um ponto alto e vou seguir fazendo assim até aqui, ó, ok? Então olha só, fiz duas correntinhas aqui, ó, bem aqui no último ponto desta carreira aqui, ó, eu faço um ponto alto. Ok? Agora eu vou voltar. 1, 2,
três correntinhas para dar altura e duas de espaço. Vou virar. Aqui no ponto alto, eu faço um ponto alto, duas correntinhas. No ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas. E é assim que eu vou seguir fazendo, tá? Então, olha só, tem um e dois espaços. Aqui tem duas correntinhas. Então, eu venho aqui no ponto alto, faço um ponto alto sem terminar, dou uma laçada, pulo um, dois aqui na terceira correntinha, faço um ponto alto sem terminar e arremato, ok? Faço uma, duas, três correntinhas, vou virar. Venho aqui no ponto alto, faço um ponto alto. Agora eu sigo fazendo duas correntinhas e um ponto alto em cima do ponto alto. Duas correntinhas e um ponto alto em cima do ponto alto, ok? Então aqui no final, duas correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto alto. Agora eu vou voltar novamente. Três correntinhas para dar altura e duas de espaço. Vou virar. E aqui eu vou seguir fazendo um ponto alto em cima do ponto alto, duas correntinhas, ok? Então, olha só, faltando dois espaços inteiros, eu venho aqui no ponto alto, faço um ponto alto sem terminar. Aqui eu tenho duas correntinhas, tá? Dou uma laçada e aqui, ó, na correntinha. Faço um ponto alto sem terminar e arremato. Então aqui eu estou diminuindo, tá bom? Então agora é só repetir. Sempre essa repetição até sobrar um quadrado. Eu venho mostrar para vocês. Então aqui é só seguir fazendo assim, tá? E aqui é reto e aqui eu vou diminuindo. Então aqui eu vou mostrar para vocês como fazer aqui, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar. Então aqui eu tenho dois espaços inteiros, tá? Então aqui eu faço um ponto alto sem terminar, dou uma laçada, eu venho aqui na correntinha, um ponto alto sem terminar e arremato. Então aqui eu fiquei com um quadradinho inteiro. Agora eu vou seguir fazendo uma, duas, três correntinhas para dar altura e duas de espaço. Vou virar. Ponto um, dois aqui no terceiro, um ponto alto, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, viro, conto um, dois aqui no terceiro, um ponto alto, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, viro, um, dois aqui no terceiro, um ponto alto. Então agora é só vocês fazerem uma tira bem grande que dê para amarrar na parte das costas, ok? Para você fazer um bojo menor ou maior, é só você começar aqui, ó. Então aqui você pode aumentar e diminuir os pontos. E aqui nessa carreira também, tá? Você pode fazer mais, como pode fazer menos, tá bom? Depois que você terminar, é só fazer a outro bojo exatamente igual, tá? Aí já fica pronto. E aqui você coloca um arquinho ou qualquer outra coisa aqui para juntar, tá? E fica bem legal. Esse bojo é muito fácil de fazer. Então, se vocês gostaram, já deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos. Tchau.